Olá, boa noite. Estamos de volta com as notícias do governo federal no Repórter NBR. O presidente Michel Temer disse hoje que não vai blindar ministros que estiverem comprovadamente envolvidos em casos de corrupção investigados pela Lava Jato. Temer disse também que vai encaminhar ao Congresso um projeto de lei para regulamentar o direito de greve. Na declaração à imprensa, o presidente Michel Temer voltou a afirmar que o governo não vai interferir nas investigações da Operação Lava Jato. No caso de possível envolvimento de ministros, o presidente foi claro: o governo não vai proteger ninguém. Se houver denúncia, o que significa um conjunto de provas, eventualmente, que possam conduzir ao seu acolhimento, o ministro que estiver denunciado será afastado provisoriamente. Ao depois, se acolhida a denúncia, e aí sim, a pessoa, no caso, o ministro se transforma em réu, e estou mencionando os casos da Lava Jato. Ele se transformando em réu, o afastamento é definitivo. Portanto, eu faço essa declaração para dizer que o governo não quer blindar ninguém e não vai blindar. Michel Temer anunciou ainda que vai encaminhar ao Congresso Nacional projeto de lei que regulamenta o direito à greve. Segundo ele, falta regulamentação sobre o tema. Michel Temer explicou ainda que a decisão nada tem a ver com a greve dos policiais militares no Espírito Santo na última semana, porque, pela Constituição Federal, militares não podem fazer greve. O que lá houve, por força de um movimento encabeçado pelas senhoras que levaram adiante esse movimento, foi, na verdade, uma insurgência contra o texto constitucional. De resto, se outros episódios vierem a verificar-se, aplicar-se-á única e tão somente o texto constitucional. O mercado financeiro reduziu mais uma vez as estimativas da inflação para este ano. E segundo o Banco Central, as previsões atingem o centro da meta da inflação. Vamos então ver os números aqui no telão. Na semana passada, a estimativa era de que a inflação oficial ficasse em 4,64%. E agora, nesta semana, essa estimativa caiu para 4,47%. No centro da meta do governo, que é 4,5%. E para o ano que vem, a previsão de inflação também é de 4,5%. O mercado financeiro prevê ainda o crescimento do PIB para este ano em 0,48%. E a taxa básica de juros da economia, a Selic, para 2017, continua com a mesma previsão da semana passada, 9,5% ao ano. O Boletim Focus é uma pesquisa feita toda semana pelo Banco Central com mais de 100 instituições financeiras. O assunto agora é saúde. O registro de câncer infanto-juvenil tem crescido nos últimos anos e o governo lançou um protocolo para auxiliar profissionais no diagnóstico precoce e diminuir a mortalidade provocada pela doença. Paola descobriu no ano passado que tinha um tumor na perna. De lá para cá, a jovem de 16 anos faz quimioterapia, mas enfrenta a luta contra o câncer com um sorriso no rosto. Eu sou muito cabeça aberta, sou muito tranquila, em nenhum momento me abalei nem nada, não. Fiquei bem firme. Leonardo, de 17 anos, teve o mesmo tipo de câncer e a mesma confiança ao enfrentar a doença. Meu sonho era ser lutador, continuo persistindo nos meus sonhos. Claro, tem adaptações, mas nada que você não possa resolver se você quiser mesmo, de verdade. Apesar de menos comum, o registro de câncer infanto-juvenil tem aumentado. Estimativas do Ministério da Saúde indicam que em 2016 ocorreram no Brasil cerca de 12.600 casos novos de câncer em crianças e adolescentes até os 19 anos. Entre os tipos mais comuns da doença nessa faixa etária estão as leucemias, os linfomas e os tumores do sistema nervoso central. Os dados estão em uma publicação do Ministério da Saúde, que também lançou um protocolo de diagnóstico
diagnóstico precoce do câncer pediátrico para auxiliar os profissionais a conduzir casos suspeitos e confirmados da doença. A gente acredita que com a disseminação da informação e despertando o interesse, a gente vai conseguir que o mesmo sucesso que foi conseguido para as crianças seja conseguido também nessa faixa etária. Para aprimorar o tratamento da doença, o Instituto Nacional de Câncer, que faz parte da rede pública de saúde, inaugurou uma nova ala infanto-juvenil. O local, na sede do INCA, no Rio de Janeiro, foi reformado. E outros investimentos estão sendo feitos pelo governo federal. Conseguimos ampliar aquilo que a população precisa, entre outros serviços, mas foram 79 serviços de oncologia no país. Estamos no INCA, inaugurando uma nova ala, lançando os registros de câncer no Brasil, um protocolo também para ajudar a atenção básica na detecção do câncer. E o diagnóstico precoce é fundamental para o sucesso no tratamento do câncer infanto-juvenil, tarefa que envolve médicos e familiares. Que leve a criança ao pediatra, que olhem para a criança e que prestem atenção nas queixas da criança. Essas queixas sejam valorizadas para que o paciente possa rapidamente ser encaminhado para um centro de tratamento. Nós ficamos por aqui e podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às 8 da noite na próxima edição do Repórter NBR. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.